e se apresenta para as autoridades neste momento, os dançarinos e balizas da banda. Thank you.
Yeah.
nações, vindo a se apresentar para a população. Senhor Esmaldo Bulhões, pelo convite para brilhantar essa linda festa. Parabéns, linda Santana de Ipanema, pelos 144 anos. Jeane Oliveira Montesino Chagas, prefeita do município. Rejane Moura, secretária municipal de Educação e Cultura. Alternaria sertaneja.